Som da Liberdade é um filme que surpreendeu Hollywood ao abordar o tráfico de crianças, inspirado na história real de Tim Ballard. Com Jim Caviezel no papel principal, o filme arrecadou milhões e superou grandes produções, como o novo Indiana Jones. No entanto, ele também foi envolto em polêmicas, recebendo apoio de figuras de direita e sendo associado a teorias da conspiração do grupo QAnon, o que dividiu a crítica. Lançado originalmente pela Angel Studios, o filme lançou uma campanha para conscientiza sobre o tráfico humano, permitindo que ingressos fossem patrocinados para quem não pudesse pagar.